qualidade preta ali. Isso. Leva isso aqui, ó. Pula. Thank you.
Scott, is that right? Saber não, ou você assume, não me fala nada. Você assume. Aí, não, então não fala nada, então não fala nada. Então não fala nada, não quero saber. Eu não quero saber. Então você assume, você trabalha. Ou Thank you.